tempestade. Então, pessoal, eu não vou deixar, eu, Pelé Reis, não vou deixar, certo, que o meu grupo seja iludido. Porque até então, gente, eu saí, fui ao Acre, fiquei uma semana no Acre, eu e o Ralf. Contratamos um voo particular que nos custou R$ 40 mil. Não foi para brincar, não. Não foi para brincar, não. Certo? Então, o meu grupo, nosso grupo, está numa sala que eu tive que tomar preocupação com isso. Porque o que eu vi naquela sala, e eu tenho testemunha, e o pau vai quebrar, e amanhã mais ainda, que eu vou trazer a testemunha, certo? Da falta de respeito, da falta de caráter, certo? De iludir as pessoas. Isso eu estou sendo sério com o seu Luiz Vaz, eu estou sendo sério com o seu Tadeu, e estou sendo sério com o meu amigo lá, pode ter então, é o Lucas. Vocês não deveriam estar fazendo aquilo ali na sala, não. Vocês faltaram respeito com a empresa, vocês faltaram respeito.